Este gigante dos mares possui um órgão tão impressionante quanto seu tamanho, capaz de bombear milhares de litros de sangue por todo o corpo. O coração da baleia azul pode pesar até 600 kg e é do tamanho de um pequeno carro. Apenas uma de suas artérias é tão larga que uma criança poderia rastejar por ela. Com cada batida, o coração da baleia azul bombeia até 220 litros de sangue, mantendo seu enorme corpo de até 30 metros de comprimento e 180 toneladas em movimento. Para comparação, o coração humano, por mais eficiente que seja, é uma pequena fração desse tamanho, bombeando cerca de 5 litros de sangue por batida.